Sim. Tá bom? Tá bom. Fala, mergulhador, Samuel só aqui, seja muito bem-vindo a mais um episódio de Vida no Mar. Hoje eu tô aqui no Rio da Sabiaguaba, ó. Vou trazer para vocês aí hoje pescaria com o Diego, pescador amador, que eu fiz lá no Icapuí. Pescaria irada, no rasinho, mar muito calmo e água cristalina. Vou trazer a segunda parte, que a gente comeu o peixe lá na beira da praia, foi bom demais, pessoal. Um abraço pro Diego, Vladimir, Vladson, pessoal do Icapuí aí, mestre Isaú, Darlan, galera do Icapuí, gente boa demais. Obrigado pela recepção de vocês. Vamos fazer de novo a pescaria no lugar fundo e peixe maior. Se inscreve no canal para não perder a próxima pescaria aí. Deixa o teu like, deixa o teu likezão fidelizado aí. Vamos nessa! Olha o curral aí, galera. Os passarinhos tudo em cima do curral, esperando os peixes para comer. Bora lá, bora, ó. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Thank you.
analista da pescaria, vamos ver aqui o apurado, viu? O apurado de hoje. Olha, quem já tá aí pra trás. Nossa, galera. Ó, hoje teve cioba, ciobinha, pirambu, sargo, dentão. Um peixinho bom pra gente comer, viu, galera? Aqui o mestre, olha o mestre, ó. Opa! Mestre Vladson? É, mestre Vladimir, cabeça branca. Dono da lancha, aqui o dono da lancha, cabeça branca, viu? Vamos fazer torrada agora, já. Chegar em terra, vamos fazer torrada pra comer. Fazer um assado pra gente comer, beleza? Tá. Chegando, galera, estamos chegando aqui. O mestre tá conduzindo aqui bem devagarinho, porque eu. A maré tá seca, mas tá muito seca aqui, ó. Aí está o Nicolas. Galera, aqui tem uma surpresa pro Dieguinho, ó. Da loja Vida do Mar. Aqui, ó. Que top, hein, rapaziada. Finalzão do vídeo aí, ó. Final do episódio. E um presentão aí da loja Vida do Mar, rapaziada. Tá vestindo aí o pescador amador. Graças a Deus aí, rapaziada. Top de verdade, tão lindo as peças. Show, viu? Desde o início ele disse, ó. Rapaz, fiquei doido por aquela do mergulhador subindo, ó. Desde o início, e agora tá aqui do jeito que ele queria. Obrigado, cara. O bonezinho aqui, ó. Bonezinho, Vida no Mar. Dá uma olhada lá na loja. Vou deixar aí na descrição o link da loja pra você dar uma olhada lá. A marca do mergulhador, certo? Pescador Sul. Beleza? Fazer companhia é isso aqui, ó. Vida no Mar. Obrigado, cara. Top de verdade. Obrigado. Valeu, Dieguinho. Valeu, cara. Tamo junto. Mais uma vez, nessa. Aí, prazerzão aí fazer esse mergulho massa aí hoje. Pegamos peixe, se divertimos aí. Foi show de bola hoje. É o mais importante aí, né? Água cristal, mar calmo. Tinha uns peixinhos pra gente comer. Foi show de bola. Beleza? Valeu! Vamos fazer o peixe agora, pra gente comer, beleza? Hora boa, galera, hora boa, hora de fazer o peixe, de comer o peixe, viu? Dentãozinho aqui, ó. Chega chia, menino! Chega chia! O cachorrinho já tá de olho ali, ó. Olha, já tem esses freguês aqui. Vamos fazer aqui, vamos comer aqui na beira da praia. E aí, tá bom o peixe? Tá cheirando bom? Tá cheirando, galera. Tá cheirando o peixe, viu? Cheirando! Ih, já tá queimando! Cuida que tá queimando! Eita, feia! Cuida! É ligeiro, o fogo é bom, ligeiro, fogo é bom. Né? Agora é hora boa, galera, hora boa. Meu Deus. Vamos comer o peixe aqui na beira da praia, ó. Tem vida melhor? Se tiver, eu não conheço não, viu? Vem, Nicolas. Vem, Nicolas, comer um peixinho. Por aqui. Tá bom? Tá bom. Eita, menino. Esse daqui é bom, viu? O dentão. Dentãozinho. Caramba. Esse aqui é bom. Vem, Nicolas. Come. Olha a boca grande. Tá bom, viu? Bom demais, Júnior. Bom demais, Júnior. Deixa teu like aí, se inscreve no canal. Ativa o sininho, não esquece, pra não perder nenhum conteúdo novo.
Ativa o sininho das notificações pra quê? Pra não perder nenhum conteúdo novo. Valeu, fico com Deus. Até a próxima. Ai, meu Deus.